Que voz bonita a tua. Você engoliu um cachimbo? Você tá falando com quem, irmão? Você é mal vozão, velho. Você é locutor? Mano, todo respeito, mano. Você vem pá do nada e fala que eu engoli um cachimbo, mano. Mas porque quem engole cachimbo tem voz bonita. Pô, eu nunca ouvi esse tipo de elogio, mano. Mas, ô, assim, louco. Você nunca ouviu que quem... Vamos lá. Vamos recomeçar. Respira, vamos recomeçar, vamos lá. Vai não achar... Longe de mim. Eu saí de lá pra vir aqui elogiar tua voz, cara. Treta da onde? Você engoliu a porra de um cachimbo, mano. Mas você nunca ouviu. Você nunca ouviu esse termo, cara? Eu não, mano. Então, mas daí é desinformação tua, né, velho? Não tem culpa. Eu tô elogiando. Eu sei que não entendeu. Porra, mas tá com o maior bafo de piroca, mano. É elogio, mano. Normal, elogio, mano. Mas pode ser um elogio, pode ser gente que gosta de barro de piroca, velho. Mas qual que é o problema, porra, mano? Que século XXI, qual que é o preconceito agora, velho? Vixe, o que tá pegando aí, mano? Tá bem aí, irmão? Olha que filho da puta! Vai chegar a polícia aqui, velho, me interrogando. Opa, moço, tudo bom? Não tá bom, não. Eu tava fazendo necessidade ali na moita ali, vocês pararam eu porque eu tava na moita? Não, eu vou te explicar o porquê. Qual que é o seu nome? Donovan. Certo, Donovan. Então, a gente teve uma denúncia de uma pessoa anônima que tinha um indivíduo armado nas moitas. A gente veio verificar e aí a gente encontrou, entendeu? Por isso a abordagem... Pode fazer a revista, policial, pelo amor de Deus. Coloca a mão na cabeça, por favor. Licença, tá? Então também eu não me apresentei, eu sou Sargento Luna, tá bom, dona? Licença, viu? Tudo bem, fica à vontade, viu? Oi? Eu não consegui arriar a calça ali, não. Nem limpar a bunda. Tá tranquilo, mas eu vou te... Eu tô achando que a denúncia anônima é dele. Como tá com uma... Ela tá com uma camisa preta da fila. Ah, tá. Cara. Tá bom. A volta uma hora depois. Caminho, né? Falei assim, pode ser só os 400 aí do cara me deu. Opa, um tranquilão, velho. Pô, ninguém jogou aqui? Que isso, mano? Oxi. Você acha que eu não vi, né, ó? Você acha que eu não vi? Pegou na moitinha, né? Fica pegando o cara na moita. Ah, errou! Maluco, rapaz, eu tava de boa na moita lá na moto, você veio pegar eu, mano, tá loucão? Não fode, rapaz, não fode. Não fode não, rapaz, você que veio. Caralho, eu sou filho da puta. Olha lá que minha mãe não tá aqui não, hein? Você vai arrumar, você me chutou na moto, rapaz, eu tava na moita de boa e ainda passou trote. Você vai arrumar, tiozão. Tiozão, caralho, tem 27 anos. Você vai arrumar. Gente, briga na frente da criança. Você disse que você tem gingado? Então... Irmãozinho. Fala aí, mano. É tu que tava na fonte lá, mano? Nó! Faltou gás, hein, mano? Esse cara aí, ó. De boné. É, porque é uma coisa que já tá bastante grave. O que é? Ele fez uma acusação bastante grave. Acusação de grave, de gravíssima, tu pode acusar também. Às vezes, tinha hora de apontar na cara e tinha hora de abaixar a cabeça. Às vezes é só ser humilde um pouco o suficiente e aceitar. Entendi, cara, entendi. Você me chama de bafo de piroca, me pega na moita ali, eu cagando, você me pega na moita pra me esfaquear e eu que sou humilde, desumilde da história, velho? É isso mesmo? Tô entendendo. Ai, meu Deus, cara. Que trocar ideia, cara? Não troca ideia com bandido, não, mano. Não tem papo, não, velho. Quem é bandido aqui, mano? Você me conhece? Tá louco, rapaz? Você me esfaqueia, você é o quê, então? Você é padre? Mas tá violento. Vocês estavam na batida que vocês fizeram ali na moita, lá em cima? Não, tava fazendo não, necessidade lá na moita, veio 3 viaturas. Eu não consegui arriar a calça ali, não. Nem limpar a bunda.
senta que lá vem a história. Porque, ó, eu vou te explicar o que aconteceu, policial, de verdade. A gente recebeu uma denúncia, mas depois informaram que foi trote. Foi uma denúncia falsa. Foi uma denúncia falsa, eu vou te explicar o que que aconteceu. Uhum. Eu tava fazendo, tava com dor de barriga de fato, certo? Sim. E tava na moita fazendo ali. Fazia uns 5 minutos que eu tava parado ali já. O cara, ele chegou de bike, um cara com camiseta da Fila preta e de... cabelo branco, chegou de bike e me chutou, velho. Ele perguntou, e aí, o que você tá fazendo na moita? Chegou, me chutou e saiu correndo. Nem conheço o cara. Ô, policial. Opa. Boa noite. Eu queria prestar um depoimento. Pode ser? Sim, a gente vai fazer o do cidadão ali e a gente já faz o seu aí. Eu tava no espaço, eu tô com lag de tudo. Bora. Entra aí. Esse cara é brother do outro. Ele tava lá, mano, do lado. Quando eu chamei o cara de cachimbo, falei que a voz dele era bonita, eu falei, mano, você parece que engoliu um cachimbo, de tão bonita tua voz. Quis falar que o cara fuma muito cigarro e a voz dele é grossa. Vai ficar à vontade. Isso aí, velho. Conversei lá na revista, é o da vítima. Isso. Opa, Dora, tudo bom? Tudo bem, e aí? Você tá melhor? Eu que tô melhor, e lá que começou tudo, viu, a história. Mas são dois boletins que eu tenho que fazer, porque são duas pessoas diferentes que estão envolvidas. Tá. São casos diferentes. Eu vou precisar só pegar um pouco da sua saliva, tá, pra DNA, aí eu peço que você abra sua boca, tá? Claro. Aí eu vou passar um cotonetezinho, tá bom? Tudo bem. Pode abrir pra mim. Aí, isso, pronto. Tá, esse safado aí, ó. Foi isso aí mesmo. Que isso, gente? Ô, louco! É sério isso mesmo? Você viu que o Paulo vai me bater de volta pra ver se ele pode entrar no elevador. Não, você lá fora. Fala, ponto, baixo esse nosso aqui. Pessoal, olha só. Fala aí, tá? Põe lá no chão. Vamos lá fora. Vem, moço. Pode ser. Vem. Lá fora, lá fora. Pô, mas tá errado o que vocês escreveram aí, viu? Tem nada a ver. Tudo bem, sargento. Podia tirar foto também. Perfeito. Então o Joãozinho aqui da do presídio está vindo de caminhar, perfeito? Perfeito. Espero. Não tive nem envolvido em mais uma situação parecida aí. Com certeza, mas não comecei nenhuma delas, o Sargento Rob. Não comecei mesmo. Eu acredito que você vai aprender e a partir daí você toma suas decisões. Vai com Deus. Com certeza, amém. Com Deus também. Ah, que pariu, velho. Fui preso. Não acredito, velho. Tá bom, Donovan. Isso daí é história, velho. Johnny Cash também foi. E aí, Thorzão? Thor bravo. Mandar um follow back no Thor lá, mano. E no Arcane também. Eu não queria ter brigado. Sério, o RP foi legal, foi diferente. Mas eu não gosto de entrar em conflito. E eu senti um lance meio pessoal ali, meio pesado. Mas tudo bem, é nóis. Eu vou parar pra analisar o bode. Se eu ver, eu denuncio. Foda-se mesmo, vou fazer um som aqui, velho. Vou morrer cantando. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. When the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times, it happened too fast. You change your passion for the glory. Don't lose your grip on dreams of the past. You must fight just to keep them alive.
is the eye of the tiger, is the trio of the fight, rising up to the challenge of arrival.